Você tem o costume de fazer a higienização da máquina de lavar da sua casa? Aqui na Lavanderia IP, a cada 15 dias nós fazemos um processo com bicarbonato e vinagre de maçã, além da limpeza diária que é feita todos os dias das nossas máquinas de lavar. Caso você queira fazer em casa, você vai usar uma colher de bicarbonato de sódio e 200 ml de vinagre de maçã. Após inserir os produtos, põe a máquina para bater e faça uma lavagem normalmente, sem usar amaciante, usando apenas o sabão ombro.